Então, a galera do channel, sejam muito bem-vindos mais uma vez ao nosso channel. Tô aqui dentro do carro porque eu vim pegar o material, inclusive a GoPro, porque hoje eu tô dando uma aula pra um gringo que veio da França. França, Pierre-Louis Costes. O nome dele é Jerônimo Terry. Eu chamo de Jerônimo Terry. O Jerônimo Terry vai ter aula comigo hoje. Eu já conheci ele uma vez aqui na praia e vi que ele não tem muita base, nem da remada, nem da postura, muito menos do posicionamento, nem de bater a nadadeira, nem de remar com o braço. Então, qual o sentido hoje dessa aula? É para que alguns de vocês que se identificar com o Jerônimo Terry, aprendam com o que eu vou tentar passar pra ele, né? Tipo, de como se posturar na sua primeira vez. Que vamos levar em consideração, Leon, que seja a primeira vez dele, tá? Porque ele realmente não... Vocês vão ver aí, ele não sabe nada. Ele já tá lá na praia, vou já descer pra gente conhecer o Jerônimo Terry. O vídeo de hoje vai ser basicamente isso, né? De como você se comportar na sua primeira vez no mar, né? Além de saber aonde vai entrar, além de saber com quem vai entrar, além de saber ler uma corrente de retorno, aonde que tá puxando, aonde que tem pedra, aonde que não tem. Então esse vídeo é muito interessante para você que tá começando right now nesse esporte. Então, eu vou te dar um vídeo com essa magnitude. E por que tu não dá um like aqui? Por que tu não subscribe here nesse canal? Por que tu não se inscreve nessa bagaça? É bem rasinho. Apertou esse botão vermelho que nem o do Leon tá colocando aqui? Tá inscrito. É pra isso que a gente tá aqui. É pra trocar as energias e as qualidades. Hoje vai ser François. A parada hoje vai ser francês. Ó, tô chegando aqui na praia, vocês vão conhecer o Jerônimo. E aí, Jerônimo, bom dia? Bom dia, bom dia. Faz assim com a mão. Yeah. Fala um pouco aí. Eu sou o Jerônimo, eu sou francês, eu moro em Londres. Eu tenho família aqui em Fortaleza e hoje eu quero fazer bodyboard. Eu fiz bodyboard quando eu era mais jovem, quando eu tinha 20 anos. E 20 anos depois eu quero fazer um pouco de novo, né? Sim, sim. E eu quero aprender e melhorar a minha prática. Então, hoje estou aqui para aprender, para melhorar a minha prática e espero que vai dar tudo certo. Vai sim, vamos aprender algumas coisas aqui, eu vou te dar algumas dicas e eu espero que tu saia melhor do que como tu chegou. Tá bom, muito obrigado. Tchau, okay. Valeu. Valeu. Vamos lá. Eu vou fazer aqui com ele um simulado de remada, porque na vez que eu falei para vocês, né? Na vez que eu vi ele ficou meio desajeitado em cima da prancha, vocês vão ver aí também. E a gente vai conversando e quem se identificar com o nível dele vai se identificar com esse vídeo também. E o likezinho não custa nada, né? Let's go do that. Ó, o que eu falei pra ele? Eu falei pra ele que tem dois tipos de remada, né? Pra gente adentrar, pra gente sair daqui da praia lá pra dentro. A primeira é você segurando o bico da prancha, que vocês já fazem, e bate a nadadeira por baixo d'água. É muito interessante isso, tá? Que seu pé fique batendo embaixo da água para que aconteça a propulsão e você consiga entrar. E a outra forma é utilizar os braços. Só que essa segunda forma, para quem está no nível do Jerônimo, é muito difícil, porque exige muito equilíbrio de você, atleta. E quando vem essas ondas contra, você tá ali total em cima da prancha, remando com os braços, certamente você vai se desequilibrar e vai cair. Então, o que a gente vai fazer agora para entrar? Vai utilizar, no caso do Jerônimo, né? Do Jerônimo. Vai utilizar só as pernas, tá bom? Duas mãozinhas no bico, quadril bem fixo ali no final da prancha e utiliza as pernas embaixo d'água. Vou mostrando para vocês, vou colocar vocês dentro da caixa estanque e vou mostrando para vocês como é que a gente vai entrar. Lembrando que hoje o mar tá bem fraco, bem diferente da última vez que eu vi o Jerônimo aqui. Deve ter no máximo meio metro as ondinhas, não vai estar difícil de furar, porém tá muito mexido por conta do vento e tem algumas correntezas, então isso não vai facilitar o trabalho do Jerônimo. Mas a gente tá aqui é pra aprender, não é não? Let's go do that. Pode subir em cima. É, corpo mais pra trás, o corpo. Aí. Bate os pés, pode bater. Coloca a mão mais no bico aqui. Isso. Isso, pode ir. Yeah. Mergulha. Se
fica mais difícil dele conseguir varar, eu vou puxar o strap dele, tá? Porque algumas zonas são bem fortes, tipo essa. Aí puxa pra trás. Pegar no strap dele, ainda bem. Você que tá começando tem que passar por esse processo, é inevitável. Já estamos chegando. Vamos lá, Jerônimo, estamos chegando. Entrou sem ajuda, hein? Essa remada que ele tá fazendo é a mais segura de você fazer. É mais cansativa porque só vai usar as pernas, né? Não vai ficar revezando. Uou! Opa. Mergulha, mergulha! Quando você reveza perna e braço, você se cansa menos. Agora no caso só mais, mas tem resultado também. Chegamos, hein? Descansa um pouco e depois a gente vai tentar pegar uma onda. Ótimo. Uma onda aí. Vai ter que mergulhar, tá? Se liga na remada. Eu vou usar um braço e as pernas, ó. Tenta aí. Segura a prancha reto. Isso. Pode deixar esse braço mais esticado para tua perna ficar bem embaixo d'água mesmo. Tá. Faz de novo. Tá bom, é isso. A gente vai tentar fazer essa remada que ainda tá bem desgonçada, né? Vocês estão vendo? Para pegar onda. Vai tentar três vezes. Se ele não conseguir na quarta, eu ajudo a entrar na onda. Lembrando que a gente ainda não tem base de onda, tá? Aqui. Eu falo que é, a gente tenta. Tá bom. É interessante pra vocês que estão começando também esperar a onda mais em pé, pra não ter que remar tanto. E daí a onda já tem força suficiente pra. Olha essa, Jerônimo. Tá bom. Rema. Já tem que ser. Tem que ser bem antes. Aê. Você rema antes dela chegar em você. Tá bom. Pra pegar o ritmo da corrente. Essa, rema agora. Go, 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 go. Escolher uma espumada, né? Porque pra ele, que não tem noção nenhuma, quanto mais fácil a onda levar, melhor, menos esforço, e aí você termina curtindo o seu treino, o seu surf, né? Agora lembrando que ela não pode estar quebrando nas suas costas, porque se ela quebrar nas suas costas, você não vai conseguir pegar, ela vai te dar uma vaca, né? Um caldo, um wipeout. Então tem que ser espuminha que só te carregue junto da tua remada. A remada dele ainda não foi. Ainda não estava no ritmo da onda. Vamos tentar outra. Vamos lá? Ó, outra espumada aí. Não, mas essa não dá não. Essa tá. Aí, Jerônimo. Tava fraca a onda. Tá fraco, na verdade. Né? Vou esperar uma mais fortinha. Não, não tá sendo. Tua culpa, tá? É onda, não é tua culpa, é porque a onda tá ruim. Sobre a base, tá? Se você quiser, quando você estiver na onda, sim, levantar um pouquinho mais o tronco. Sim. Só se você quiser, se tiver à vontade do jeito que tá, tá ótimo. Pra ir mais rápido? Não, é pra água não bater no teu rosto. Ah, sim. Porque quando tu fica muito pertinho da prancha aqui, a água bate. E tu levanta um pouquinho mais o peito, assim. Mas foi legal, hein? Vamos fazer mais. Vamos lá. Agora que começou. Próximo passo é tu conseguir identificar a onda sem eu ter que falar. Eu vou tentar. É, mas é, repara que parecida com essa que a gente pegou. Ela um pouco levantada, já quase quebrando. Sim. Aí você identifica e começa a remar. Tá. Eu vou te ajudar com isso, mas tá. É sempre bom ir se familiarizando. Tá. Então. Tá.
Era, foi boa, mas tinha que remar. Olha essa aí de novo. Tem que remar forte. Não, essa não dá. É, valeu. Vê que a gente precisa de uma mais em pé pra levar a gente. Consciente do Jerônimo com o bodyboard, né? Ele já, como ele falou, ele fez isso outras vezes, mas eu garanto que foi num verão desse qualquer e fez por fazer, que nem a maioria da gente quando pega o bodyboard pela primeira vez e vai se divertir no verão, né? Mas conscientemente de como remar, onde se posicionar, como se posicionar, é a primeira vez dele. Vocês percebem aí a felicidade dele de realização, né? É bem legal. É um esporte que eu recomendo para todo mundo. Vou lá buscar ele. Consegue descrever a sensação em palavras brasileiras? Ah, difícil, mas foi ótimo, adorei. É bom, né? Uma sensação de, não sei, de que difícil pra explicar. Sim. Mas é bom. Uma sensação boa. É. Nas ondas, né? Difícil. É, bem legal. Todo começo é difícil, tá? Você quer começar e acha que vai ser fácil, não vai. Vai ser difícil, o Jerônimo tá passando um perrengue aí. Mas tá compensando, saca? A parte boa desse esporte é bem melhor do que a parte não tão boa. Então, só te convido, só te chamo pra vir viver essa experiência com o bodyboard. E tamo aí, vamos pegar mais uma onda aí com o Jerônimo. E aí a gente vê qual é. Lembrando que esse lance da base, postura, a gente vai conseguindo com o tempo, tá? Não é que no teu primeiro, segundo, terceiro dia tu vai estar não. De um tempo para se adaptar em cima da prancha, conhecer o mar, conhecer os teus movimentos aqui dentro. Então é todo um processo. E no que eu puder te ajudar, I'm here. Ele foi. Eu achei que ele não fosse, ele foi, cara. Acho que ele vazou. Tomou a primeira vaquinha, né? Recuperando ali, ó. Eu não consegui ir com você. A onda não me levou. Ah! Ela me levou. É. Eu caí forte demais. Vamos nessa. Vai ter que mergulhar nessa, tá? Mostrar pra vocês com esse vídeo, cara, que não existe, saca, tempo pra começar, limite de idade. Tô velho pra isso, tô gordo pra isso não existe, tá? Só vem, cara. Vem, mas vem com consciência. Com instrutor, ou vem sabendo do que tu vai fazer, senão é mais sofrimento do que alegria. Agora ele, além de estar descendo onda sozinho, sem ajuda, tá também entrando agora sozinho, sem ajuda. Quando você começa a entender o mar, perceber onde é que tem as correntes que te ajudam a entrar,
fica tudo mais fácil. Claro que pode vir as séries que ninguém espera e tu tomar na cabeça, mas faz parte do processo. Ó, vem uma atrás aí, quer tentar? Ó, mais um. Vai, folha, folha. Só um pouquinho. É, descansa um pouco, 5 minutos. Ok, ok. Tentar pegar mais uma pra sair. Sim. E lá fora a gente troca uma ideia. Olha essa. Será? Não, né? Ele não conseguiu porque exige muito da conexão dos pés e dos braços para que você pegue a velocidade necessária na remada para que a onda lhe leve, né? Se você tiver numa velocidade que nem a que ele foi, meio que... E a espuma te passa por cima, né? Então vamos tentar outra. Força, força nos pés. Força, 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 força. Muito peso na cabeça, né? Na frente. Mesmo assim, tá amarradão. É, vou trocar ideia com ele agora, o que ele achou. E já agradeço a tua presença nesse canal, o teu like, tuas inscrição, que eu sei que tu já fez, que tu é brabo. E vamos trocar uma ideia aqui com o Jerome. Então, Jerome, fala aí como é que foi essa experiência. Foi fantástica, eu adorei. O Edu é um ótimo instrutor, sabe? Foi o meu dia hoje, a gente pegou 4 ondas. Sim. E bem fortes, e realmente eu, depois da minha segunda aula, estou bem melhor agora, bem melhor. Irado. Graças ao Deus, o Edu que me ensinou que bom, as cara. Coisas, então hoje foi massa, segunda aula foi massa. Irado, vamos para mais uma depois, né? Vamos lá, mais uma, terceira aula. Me diz aqui, fala pra gente aqui do YouTube, se tu fosse convidar alguém lá na França para vir para o Brasil ter aula, como falava isso em francês? Como assim? Chamaram um francês para vir ter aula de bodyboard. Bom, o Eduardo Freitas, ele é um cara que ele mudou a minha vida. Realmente, eu dizia que era Big Rider antes dele, mas na verdade eu não sabia nem o que fazer. Ele realmente foi uma pessoa muito importante para a minha evolução. Eu necessito de uma pessoa assim, e você também vai necessitar de uma pessoa assim, bem instruída. Ele é muito bom, ele quebra, ele manda backflip e ele é o professor, o melhor professor que alguém pode ter na vida. Valeu! Até se tiver me esculhambado, eu não entendi nada. Mas valeu, obrigado aí por vocês estarem com a gente. Let's do this. E aí, galera do channel, e eu achando que já tinha acabado, saindo da minha aula aqui com o François, com o francês, que eu encontro aqui na praia aqui, olha aqui. Olha aqui, valeu, rapaz, o cara fez um convite ali no final em francês para os franceses virem conhecer aqui nosso projeto, viu, Luque? Massa. Foi isso. Se despedir aí com o cigarrito do Leão KB. E a gente se vê no sábado. Let's do this.